Rodrigo Faro parabeniza Eliana por aniversário, grande mulher. Jô Soares está mesmo a todo vapor e com muita energia para divulgar o seu livro. Tanto é que até nas rádios o gordo está dando uma passadinha para falar sobre sua biografia. Foi isso o que aconteceu nesta sexta-feira, quando ele falou com Boechat, na rádio Band News FM. Na conversa, além de promover o livro, o Global disse que já foi internado pela sua mãe para emagrecer. Eu tinha que ficar descansando uma semana, deitado no quarto, sem fazer nada. Eu tinha 14 para 15 anos. No terceiro dia, eu disse, eu acho que uma punhetinha não pode fazer mal a esse tratamento. Me masturbei. Isso me deu um sentimento de culpa que me acompanha até hoje, disse Jô. Boechat brincou, você nunca mais se masturbou, né, Jô? E ambos caíram na gargalhada. O Jô ficou achando que aquele dinheirão todo que a mãe dele colocou no tratamento, da célula do carneirinho e, disse Boechat, que foi interrompido por Jô, não funcionou porque eu gozei, disse ele, aos risos. Mas Sandy faz revelação inusitada do filho, Theo, diz que não quer mamãe dos shows. E eu contei para minha mãe, isso não está no livro. Ela riu que não parava. Menino, isso não tem importância. Como não tem importância? Deve ter interferido nas células do carneirinho. Sobre o seu filho, Rafael, morto em 2014, Jô se emocionou e revelou um caso, há um jornalista que choro cada vez que penso e tenho um filho autista, Luiz Fernando Viana. Quando Rafinha morreu, ele escreveu um artigo falando assim, existe o absurdo de algumas pessoas que diziam que o Jô esconde o seu filho autista. Ele botou em maiúscula, é mentira. Cansei de ver o Jô com seu filho indo ao jockey. Eu saía muito com o Rafinha. Agora, a pessoa tem que criar alguma coisa. O Rafinha é que não aparecia, não sou eu que queria escondê-lo. Ele era autista.
Ainda sobre o filho, Jô disse, a música do meu show Viva o Gordo e Abaixo o Regime é de autoria dele, e o maestro Edson Frederico, quando ouviu, disse, mas é ótima a música dele, vamos botar no show, e ele orquestrou os temas musicais do Rafinha.